Ateliê na TV. Oferecimento Acrilex, Círculo, Singer, Techbond, Mega Artesanal, African Artesanato. Olá, bom dia, bom dia, bom dia! Estamos começando o seu, o meu, o nosso Ateliê TV. Hoje é feriadão, aniversário da cidade de São Paulo, cidade que a gente ama, comemorando 469 anos. E aqui a nossa querida TV Gazeta comemorando 53 anos de muito sucesso, de muita alegria, levando muito entretenimento para todo o nosso Brasil. Parabéns à nossa querida cidade de São Paulo. E também a nossa TV Gazeta. É o seguinte, a Mayra vai trazer para vocês lindas peças. Hoje ela trouxe uma saia muito fácil de fazer. A Mayra trazendo para vocês o corte e costura de uma maneira muito fácil. E temos também ela, Camila Martins. Olha que legal, a Camila trazendo para vocês esse estojo agora no Volta às Aulas, né? Olha que diferente, que bacana. Já tragam as crianças também, porque eles vão adorar esse estojo diferente que vai fazer aí a criançada adorar. Tudo bem, Camila Martins? Você já esteve aqui esse ano, então nem adianta desejar feliz ano novo, né? Mas que legal, que estojo bacana, né? Fácil de fazer? Bem facinho de fazer. E para quem ainda está voltando nas costuras, a gente vai reaproveitar os retalhos. Que legal esse jeito diferente, essa abertura do estojo, né? Ele até dá uma abertura maior, doutor. Como é, o convencional, o box, né, ele abre menos. Então vamos lá? E reaproveitar os tecidinhos que estão aí meio parados, né? Eu vou dar aqui três sugestões de reaproveitamento de retalhos. Depois o pessoal pode filmar na bancada. Eu trouxe nas minhas capas de máquina as técnicas que nós vamos utilizar aqui. Só para o pessoal ter uma ideia. Oba! É, a base dele mede 30 por 30. Como eu vou reaproveitar os retalhos, eu estou utilizando aqui manta R2, eu corto ela um pouquinho maior para depois eu poder refilar. Neste caso aqui, eu vou colocar aquela técnica do Quilt As You Go, que a gente vai costurando e já vai ficando quiltado. Então, direito do tecido para cima e o segundo para baixo. Apenas o primeiro vai para cima, depois todos os outros vão para baixo. Ah, eu fiz aqui uma marcação, Dotan, só para isso daqui não ficar torto. Ficar achar com... o meio. Isso. Né? Então, eu parto do meio porque eu vou dando a volta nisso daqui. Eu posso fazer naquele... É, estilo log cabin. Então, só para o pessoal entender, para esse tamanho de estojo, 30 por 30 é o ideal. 30 por 30, tá. E ele cabe bastante coisa. Então, empilhei aqui, ó, direito com direito, vou passar uma costura pezinho de máquina. Agora, não importa muito o tamanho do meu retalho, né? Não. Eu vi que você meio que fez aleatório, alguns retângulos, quadrados, então é essa a ideia mesmo. Justamente. Tá. A ideia aqui é forrar toda essa manta. É cobrir ela. Isso. Perfeito. Costurei o primeiro, tombei já, vou vir com outro pedacinho aqui, ó. Por exemplo, esse cabe aqui, aqui não caberia. Até cabe, ó, se quiser. Mas eu vou colocar ele aqui, pra eu já ir dando a volta. Direito com direito. Quem quiser tem alguma alfineta. Ordem, né? Você fez um do lado, não. Um em cima agora, ou é só preencher aleatoriamente? Não tem ordem, mas para isso daqui ficar mais bonito, nessa técnica aqui, eu costumo colocar o meu próximo retalho sempre onde eu tenho mais costuras. Então, por exemplo, lembra que aqui não tinha emenda, aqui eu já tenho duas costurinhas. Mas não tem regra, aqui a ideia é só preencher toda a manta. E o bacana, né, que nessa sugestão de retalhos preenchendo a manta, a gente consegue fazer várias outras sugestões além do próprio estojo. Justamente, né? Justamente. Veja que aqui eu comecei com um retalho bem pequenininho e aí conforme você vai fazendo, ele vai aumentando. Ok? Faria isso, doutor, até preencher toda a peça, a manta. Na peça principal, o que, que eu fiz? Risquei uma diagonal aqui, aí eu já preciso de tiras maiores. Coloquei a primeira aqui, ó. E vim com as outras por cima. Aí é uma outra técnica, com a mesma ideia, na verdade. Outra técnica. Uma outra versão, né? Isso. E a gente tem na bancada também uma que é em quadradinhos. Então eu cortaria todos os retalhos na mesma medida. E aí iria preenchendo também a manta. Ó, a outra técnica. Só tirinhas empilhando até cobrir também toda a manta. Parece uma almofada, né? Daria uma almofada, né? Olhando assim, aqui, né? Eu já refilei, tá? Então aqui eu já tenho 30 por 30. Um pedacinho desse aqui... Você vai fazer dois estojos. Por quê? Na peça principal, eu coloquei o detalhe do jeans aqui, ó. Pra fazer
bem aproveita a que a câmera tá aí zíper. Só para abrir, para ver como ela abre ó, o zíper. Só para o pessoal ver que legal, né? Aqui, esse estilo de abertura. Ele abre de fora a fora, então ele abre bem mais. Perfeito. Ok? Então, para fazer esse detalhe na diagonal, o que, que eu vou fazer? 30 centímetros, né? Um quadrado. Vou marcar 7 centímetros numa quina. Vou pegar essa mesma. Então, coloco aqui, ó, tô me orientando pela placa mesmo, tá, doutor? 7 centímetros e na oposta, 7 centímetros também. No caso dessa em diagonal, o legal é você fazer o corte na oposta. Então, por exemplo, minhas tiras estão aqui, eu vou cortar na oposta. Eu vou ter esse detalhe aqui. No outro aqui, sentido, sim. Justamente, tá? Então, o que, que eu tenho? Eu tenho duas partes. Para uma necessária, eu utilizo um só, ok? Já tenho esse passo aqui mais adiantado. Ó, aqui eu fiz com quadradinhos. Olha que legal. Mesma que técnica ficou. Com quadradinhos. Aí eram quadradinhos do mesmo tamanho. Do mesmo tamanho. Aqui 6,5, ok? Aí ficou 6x6. Perfeito. Depois que costura, ele diminui, né? Porque eu perco a margem de costura. E aí, no oposto, eu vou colocar um jeans. Aí, esse já é o jeans matelaçado também, que faz sucesso, né? Perceba, ó, que mesmo com jeans, eu tenho aqui um quadrado de 30 centímetros, ok? Eu só completei aquela parte que eu tirei. Por isso que com um quadradinho de 30, eu faço dois estojos. 30 por 30, o detalhe é que meu zíper, ele é maior, porque como eu vou colocar em diagonal, ele fica maior. Então, um zíper de 35 centímetros. E o pulinho do gato aqui é que o meu forro, ele tem que estar espelhado. Então, se o meu bico ficou para a esquerda, o meu bico do forro tem que estar na direita. Por quê? Quando eu empilho, doutor, tem que ficar direito com direito. Tudo bem até aqui? Perfeito. Sanduíche, zíper com direito para baixo e forro por cima de tudo isso. Olha que estojo bacana. Você que está acompanhando o nosso programa, não esqueça de ir lá no nosso The Instagram, contar de onde estão assistindo, o que, que vocês estão achando desse estojo da Camila Martins. Quem quiser aproveitar, deixar um beijo para a professora Camila Martins, para a Mayra também, contar se estão vendo de São Paulo, se é do litoral, se realmente vocês estão de folga hoje, onde vocês estão assistindo o nosso programa. É sempre muito bacana vocês participarem também nas nossas redes sociais. Eu sei que tem muita gente aí no começo do ano acompanhando o nosso programa, muita gente de férias que não conheciam o nosso programa. Lembrando que ele é sempre de segunda a sexta, aqui pela TV Gazeta, das 10h15 da manhã até as 11 da manhã, com muitas dicas de artesanato. Tem costura, tem pintura, tem tricô, tem crochê, artesanato variado todos os dias para você poder aprender, se divertir e fazer artesanato. E aí, doutor, aqui mais um detalhe. Como o meu forro está em diagonal, dê preferência para costurar pela manta. Por quê? A tendência é esse forro correr. Então, costurem pela manta, porque aí não vai sobrar nem faltar tecido. Vou utilizar a nossa sapatilha de zíper. Então, tiro aqui da máquina a sapatilha de uso geral e engato aqui a minha sapatilha de zíper. Ótimo. Vou mostrar até o que os dentinhos estão para cima, não é isso? Isso. Do zíper. Só para não ficar dúvida nenhuma, ó. Na verdade, eu empilhei certinho, do modo que eu empilho, a única diferença é que eu vou costurar pelo lado da manta. Então aqui, ó, o zíper, aí, a cremalheira, perfeito, perfeito. Tá com o direito da peça, né? E o forro por cima de tudo isso. Alfineto e aí máquina de costura com a sapatilha de zíper. Vou fazer isso dos dois lados, tá, doutor? Quem quiser pode deixar esse forro um pouquinho maior também, mas depois que costurar o zíper, desvirar e rebater, refila toda a sobra, porque no fechamento não pode ficar sobrando material, depois que eu for colocar o viés no forro. Aqui, doutor, costurei, ó, a sapatilha já me dá a margem perfeita que eu preciso, desviro, alfineto e rebato. Tá? Vou fazer isso dos dois lados. Já tenho esse passo aqui um pouquinho ótimo, mais adiantado. Mostrou muito bem, perfeito. Ó, tenho este resultado aqui, ó. Rebati, forro tá aqui já refilado. E aqui do outro lado a mesma coisa. Antes de passar o cursor, o que, que eu vou fazer? Já vou colocar aqui direito com direito do forro. E vou costurar o meu fundo. Como eu vou terminar com viés, eu não preciso deixar abertura aqui, tá?
Então vou costurar o forro de fora a fora. Eu sugiro começar pelo forro, porque depois a parte principal, a manta, ela dá mais uma estabilizada para você fazer essa costura. E o bom é que não tem molde, não tem nada. É a medida de 30 por 30 e daí você suja a peça, né? Justamente. O forro e a própria peça, conforme o corte, né? O ângulo do corte é que vai determinar aonde vai ser a abertura do zíper ou do estojo, né? Isso aí. Camila. Justamente, doutor. Eu tinha feito uma medida um pouquinho maior na peça piloto, só que aí o meu zíper, ele ficava pegando na caixinha de leite após a finalização da peça. Então eu preferi fazer com 30 e uma caixinha de leite de 3 centímetros depois. Fechei o forro, agora eu vou fechar o principal, mesma coisa, ó. Só deixar todo mundo alinhadinho aqui. Alfineto. E olhando assim, parece que vai dar errado, né? Que o forro tá estranho, tá tudo a torto. Peça principal tá meio pra lá. Fala, será que vai sair o estojo? Tá tudo torto aqui, doutor, mas vai sair. Foi testada e retestada a peça. Agora você já tirou o pezinho normal. Normal, sapatilha normal. Utilizem a mesma margem de costura que vocês costurarem o forro, costurem aqui a parte principal. Bem rapidinho de fazer, como o estojo box, que a gente vende muito agora no começo do ano, porém com todo um detalhe aí. O que eu vou fazer aqui, ó? Para facilitar a abertura do meu estojo, eu vou colocar os engates, que é onde eu seguro quando eu fecho ou quando eu abro, tá? Esse detalhe da lateral. Então vou cortar aqui cerca de 7 centímetros, 8 centímetros. Fiz no jeans, porque é o detalhe do estojo, dobro e vou colocar exatamente no meio do meu estojo. Onde é o meio? Por enquanto, o meu meio tá aqui, ó, que é bem no fundo, onde tem a união das duas partes. Vou fazer isso dos dois lados, tá? Que vou fazer de um lado só, mas vocês vão colocar dos dois lados. Fiz isso dos dois lados, Otan, é hora de passar o meu cursor. E aí aqui, todo mundo, ó, tem medo de cursor, né, cabelo? Aqui o detalhe, ó, embora ele tá meio tortinho aqui, o detalhe é que tem que ficar todo mundo reto. Deu pra ver? Sim. Então tem que estar todo mundo alinhadinho aqui. Deixa eu cortar a ponta dele que tá... Passei o primeiro lado, vou encaixar lá para ver se está todo mundo retinho aqui. Encaixo a outra parte. Faço ele duas vezes, tá, doutor? Porque eu preciso desse estojo aqui fechado. Isso. É legal o formato dele, né? Que quando você abre na diagonal, né? Esse zíper, ele cruzando o estojo todo, ele acaba dando uma abertura maior para você encontrar ali os seus materiais, né? E outra, né? Inovar também, né, doutor? Fazer umas coisinhas diferentes. O estojo box a gente já tá acostumado, uma, duas, três divisórias. Fazer esse daqui o pessoal vai amar. Bom, passei o cursor aqui. Peguei o forro. E aí o que eu vou fazer? Vou desvirar. Vou colocar isso daqui no avesso. E agora eu preciso achar exatamente o meio desse material. Deixa eu tirar essa linha aqui. O que eu vou fazer? Vamos usar isso daqui. Eu já não tinha o meio onde eu coloquei o meu... Sim, já vou tinha encontrado. Vou esticar aqui e vou achar o meio da parte superior. Vou fazer isso dos dois lados. Dou um pique. E aí sim, ó. Meio com meio. Pique. E onde eu tenho a minha... Meu puxador. E aqui por trás você já começa a ver que o zíper ele vai ficar de fora a fora, ó. Mesma coisa desse lado. Importante deixar o cursor bem no meio aqui, tá, pessoal?
Vou passar uma costura de fora a fora. Sem viés, sem nada, Camila. Vai ter viés, já já a gente chega no viés. Vai ter um viésinho ali só para o acabamento. É, neste caso aqui não tem como fazer sem viés. Eu até tentei, porque eu adoro fazer coisas mais práticas. Acho que é só para acabamento mesmo, né? Isso. Passei, vou passar isso dos dois lados e venho com o viés. Deixa eu cortar um pedaço desse tecido aqui, mesmo, só pra gente poder pegar o viés. O que vocês estão achando do estojo? Vai lá no nosso The Instagram. Quero saber de onde vocês estão assistindo, gostaram do estojo como eu. E quero que vocês, principalmente de São Paulo, me conta aí no nosso The Instagram, o que vocês mais gostam da nossa cidade de São Paulo. Quem é daqui, né? O que você mais gosta da cidade de São Paulo, hein, Camila? O que, que é? As lojinhas de tecido? A 25 de março. A 25 é o Brás, o que, que é, hein? A 25 de março, o Brás, a cerealista ali, o Mercadão com aquelas delícias. Ah, muito bom. Doutão, passei a costura, o que, que eu venho? Com viés aqui de fora a fora. Tá? Esse viés tem 4 centímetros. Ela vai envolver com o viés para dar esse acabamento, isso, né? Para a própria... O próprio estojo. O que, que você mais gosta, Abel, que tu fala aqui no meu ponto, aqui nossa diretora, o que, que você mais gosta de São Paulo, Abel? Mercadão, né? É o pastel ou o sanduíche? O sanduichão, né? Aquela é meio quilo, né? Eu sei quanto que é aquilo ali. E vocês, meus queridos câmeras, o que mais gosta de São Paulo? Pizzaria. Ó, essa hora aí, já tá pizza, hein? Pizza também é tradição. Você, tia, né? E aí, Salo? Pastel. Comida japonesa, pastel. Eu gosto da Arena Corinthians, né? O Química Arena, demorou. É o meu Corinthians, uma das coisas que eu mais gosto desta cidade, que nos emociona. Ó, Doutor, passei aqui a costura, desviro, rebato. Vou ter este resultado aqui, ó, que eu já trouxe pronto do outro lado. Olha que legal como fica o acabamento, ó, perfeito, de ponta a ponta, né? Isso. Agora eu vou cortar minha caixinha de leite, como sempre. Deixa eu pegar uma caneta aqui pra marcar. Ela que vai dar a sentada no estojo. Tá. E ela que vai dar a base, né? Altura, enfim. Vou cortar uma caixinha de leite de 3 centímetros. Da borda pra fora. Ó, marquei aqui. Cortem sem dó. Por isso que eu tenho que ter o meu cursor bem centralizado nessa hora. Porque em uma das caixinhas, ó, eu vou estar pegando o zíper, tá vendo? Peguei, cortei a caixinha, vou fazer isso nos 4 cantos. Abro, alfineto, máquina de costura e depois o viés novamente. O viés igual você fez nas justamente. Outras duas. Tá. E aí a gente vai ter este resultado aqui, ó. Olha o acabamento do viés, olha. Olha que perfeito que fica o acabamento, hein? Um estojo bem grande, com esse diferencial aí em espiral. Um charme a mais. E reutilizando, reaproveitando os retalhos, Doutor. Eu trouxe peças na bancada, onde a gente usa os quadradinhos, as tiras, o log. Essa técnica você fez para o estojo, mas o que, que a gente poderia trabalhar com essa mesma ideia, hein, Camila, que você já trabalhou aí nas suas peças? É, necessaire, carteira, as capas de máquina, almofada, detalhes diferentes de bolsa, da aba. Tem mais uma necessaire ali em quadradinhos também. Ixi, infinito, doutor. Olha quantas peças, já vamos colocar o The Instagram da Camila, que é o Luca Pet, ele teve aqui no final do ano, é lindo esse Luca, viu? Ó, vamos colocar então o The Instagram, que é Luca com 2 Cs Pet. Você que está acompanhando o nosso programa e quer, de repente, encomendar uma peça pronta, não está muito afim de repente, preparar a sua peça, o seu estojo, entre em contato, sim, com a Camila Martins. Ela que também dá aula aqui em São Paulo, sim, né? Sim, no Tatuapé, no ateliê Laura Galfaro. No ateliê da Laura. Então, o pessoal do Tatuapé, da Zona Leste, quiser fazer uma aula com a Camila Martins, quer pôr a mão na massa junto com ela, é só entrar em contato com ela também pelo Luca Pet. Vão aproveitar nesse feriadão aqui em São Paulo, aniversário de São Paulo da TV Gazeta, e prestigiar também o trabalho da Camila Martins, que também, claro, traz para vocês sugestões diferentes de costura criativa. Vamos aproveitar e falar do nosso festival de pet bolsas. Você que gosta de bolsa, você que gosta de costurar, vem aí a nossa 8ª edição do festival de pet bolsas. Você que está nos acompanhando agora nesse feriadão, e não é à toa que você está nos assistindo, eu quero convidar vocês para uma viagem inesquecível, onde vocês estarão
comigo e com essas professoras lindas, maravilhosas, lá no Hotel Majestic, do dia 9 até o dia 12, agora de março. Lembrando que se você está começando agora no mundo da costura, você vai fazer o iniciante, que seria o básico. E aí você fará aula com a Renata Silva, com a Silvia Moresco, com a Samantha Dayberg e com a Patrícia Miller. Vai fazer aula com todos esses professores, todo o material incluso. Você vai sair com as suas bolsas prontas, com muito aprendizado, vai se hospedar no Hotel Majestic. Então você vai passar 4 dias de muita costura, de muita alegria. É uma viagem para você que gosta de bolsa, que gosta de patchwork. Agora, se você já costura, você vai para o avançado. E olha só com quem você fará aula, hein? Com a Ana Helena Abreu, com a Eliana Cândido, com a Paula Condo e com a Patrícia Washington. Olha só o time de professores que estarão lá no Hotel Majestic dando aula para vocês. Então vamos deixar o WhatsApp bem grande, porque hoje é feriadão aqui em São Paulo, mas a nossa equipe está sim de plantão para você tirar todas as dúvidas e quem sabe hoje, nesse feriadão, nessa quarta-feira, não garantir a viagem da sua vida. Além desse festival, que é o Festival de Pet Bolsas, que será agora no mês de março, a ótima notícia é que teremos muitas viagens ainda esse ano. Tem festival só de patchwork, para aquela turma que gosta do patchwork. Tem festival de costura criativa, festival de linhas, entre outras viagens. Nós iremos para Curitiba, iremos para o Rio de Janeiro, iremos para o Pantanal, para Foz de Iguaçu e até para o Natal Luz em Gramado. Então nós temos também várias outras opções para você poder só passear, viajar, se divertir e ser feliz. E principalmente, sempre com muita segurança para que você possa aproveitar ao máximo o seu passeio. Mayra, bom dia, bem-vinda mais uma vez aqui, viu? Bom dia, Doutor. Que bom estar aqui, feriadão de São Paulo, fazer essa mulherada, aprender a fazer uma peça de roupa simples, fácil, descomplicada, como sempre, né? Legal, porque e o pessoal tem feito corte e costura, né? Sim, e esse ano eu vou trazer uma proposta mais legal ainda para a gente avançar. O ano passado nós fizemos algumas peças, estávamos meio que melindrosos, fazendo coisinhas básicas. Nós vamos dar uma deslanchada com essa mulherada esse ano. O pessoal vai adorar. Mayra, o que você mais gosta aqui da cidade de São Paulo? Olha, Doutor, eu amo São Paulo como um todo. Amo. Mas eu amo a Avenida Paulista. Paulista, né? Ah, é referência, né? Que delícia, que delícia. E passear de domingo aqui é muito legal, né? É uma diversidade, né? Você passeia, de repente você vê uma barraca de artesanato, de repente uma pessoa cantando, tocando do lado, anda mais 30, 40 metros, tem alguém dançando e assim. Exato. É muito legal, né? É muito bom, é muito bom. Eu amo São Paulo, gosto muito daqui. Amamos São Paulo, parabéns. Bora lá. Bora lá. Olha só, como vai ser este ano de 2023 aqui no Ateliê da TV? Nós vamos trabalhar com bases de modelagem. Tá. Então, só para dar uma passada por cima, para que a galera já comece a se familiarizar, bases de modelagem são moldes que representam o corpo. Tá. Tá? Então, tem ali só a medidinha ali do corpo para que a gente possa desenvolver uma peça. Quem não tem base de modelagem, que com o tempo vai conseguir aqui no programa desenvolver as suas, pode usar uma peça como base. Então, peça vou fazer pronta. Uma saia, vou pegar uma saia que me serve bem. A que eu tenho em casa mesmo. A que tem em casa. Tá. Para poder fazer. Então, ótimo. A gente vai trabalhar dessa forma para a gente poder, legal, avançar um pouco mais e até trazer umas peças mais diferenciadas, como essa aqui, ó. A gente vai fazer uma saia com botões, abertura na frente, com cos. Então, a gente consegue evoluir um pouco mais, sair daquela linha morna que a gente estava, sim, trabalhando para deixar a mulherada fazer peças. Isso. Legal. É como se fosse um curso ao vivo, ótimo, né, Doutor? Ótimo, porque quem não tem acesso ao curso ou não tem tempo, vai pegando as dicas, exato, aqui. Exato, exato. E pode acreditar que com o tempo, aos poucos, vai conseguir se desenvolver, tá? Então, eu sempre vou trabalhar com manequim pequeno, meia escala, para facilitar a visualização. Legal. E todas as medidas que eu falo, olha, vai dobrar 2 centímetros, 3 centímetros, isso já é a medida do tamanho normal, tá? Só para que a pessoa consiga entender em casa.
Então, essa base de modelagem aqui, ela é uma base de saia. A gente sempre trabalha assim, ó, com metade do corpinho, tá? Só a metade, pra ficar fácil. Ó, se você observar, ó, ela faz o contorno até a cintura. Legal, mostrou. Como que a gente vai fazer aqui? Eu vou pegar o meu tecido. Essa parte da frente aqui, eu já vou dobrar duas vezes, como sendo a minha dobra da frente do tecido, tá? Da minha saia. E aí eu vou posicionar a minha base aqui, ó. Bem no meio. Por que no meio? Porque o botão tá bem no meio. Deixo uma margem de costura, vou deixar uma margenzinha de folga de vestibilidade também aqui. Medi, vou riscar. Aqui a barra, aqui a cintura e vou trazer um pouquinho mais para fora para deixar a saia mais folgada. E vou fazer o corte agora, ó. Como isso aqui é a dobra, ó, papá, desviro, facilita a minha vida, viu? Aqui. E aqui eu vou cortar a lateral da saia e vou cortar a parte da cintura. A cintura da saia, a parte da frente já tá cortada, ó. Tá vendo, ó? Aqui e aqui. Tenho a vira que a gente já vai fazer a costura. Esse material da saia pronta, que material que é? Essa aqui é couro sintético. Couro sintético. Dá pra fazer com... Tricoline. Com tricoline. Eu tô fazendo aqui o exemplo, eu tô fazendo com tricoline, tá? Então, isso é legal mesma... porque dá pro pessoal variar os materiais que tem em casa. Isso, vezes, né? Isso mesmo. Aquela mesma medida que eu fiz na parte da frente, eu vou fazer... O fechamento aqui, que é onde eu vou colocar as casinhas, tá? De botão. E vou fazer a mesma dobra aqui e fazer a costura desse lado. Ok, já tenho a parte da frente pronta. E agora eu vou cortar a parte de trás. Para eu cortar a parte de trás, Dotan, eu preciso dobrar o tecido ao meio e eu não posso colocar o centro aqui da frente na dobra. Eu tenho que fazer como se fosse o centro do botão, tá vendo? Ó, só metade da minha parte do botão. Aí eu copio essa lateral, copio a parte de baixo e aqui em cima meu tecido tá pouquinho, mas eu subo pelo menos uns 2,5 centímetros aqui na cintura, porque ela vai acomodar melhor o quadril, tá? Lateral igualzinha e aqui a gente sobe um pouquinho. E eu já tenho a saia praticamente... pronta. O que a pessoa em casa vai ter que observar? A saia que ela vai pegar de base de modelagem, que vai servir de base para ela costurar, ela vai provar a saia e vai ver como a saia fica no corpo, para ela comparar como ela quer que a saia fique ao final. Ó, é importante que quando colocar a frente em cima das costas, ó, ele faça o transpasse. Como Sim. de camisa, tá vendo? Aí eu posso fazer o fechamento aqui na lateral. Você que tá acompanhando o nosso programa nesse feriadão aniversário de São Paulo, aniversário da TV Gazeta, não esqueça de falar lá no nosso The Instagram de que lugar do Brasil estão acompanhando. Deixe o seu beijo pra Mayra, pra Camila Martins e contem pra gente também, né? Que lugar de São Paulo, para aqueles que são de São Paulo, ou para aqueles que vêm a São Paulo, né? O que vocês mais gostam na cidade de São Paulo? É o Brás mesmo? É a 25 de março? É o Mercadão? Contem pra gente aí, é sempre legal vocês todos participando aí
lá no nosso The Easter. Essa parte aqui de cima, doutor, eu vou fazer emendada, um cinto sem acabamento mesmo, só pra gente poder prender a saia na cintura, porque ele, essa saia, ela tem um cos bem simples, que a gente vai precisar fazer dessa forma, ó. Pega um tamanho e faz esse acabamento aqui no cos, tá? A gente vai prender o cos aqui. Deixa eu já dobrar, que acho que dá tempo da gente fazer o acabamento do cos aqui. Vou dobrar esse cantinho. E essa minha saia, ela fica mais solta na cintura, porque depois eu coloco passante e coloco uma faixa para cinturar. Então a saia não corre o risco de ficar uma saia muito larga, tá? Quem tiver bastante lordose, quiser, pode fazer pences aqui na parte de trás. É só dividir o meio da parte de trás aqui. E a gente faz uma marcaçãozinha de pence e costura duas pences na parte de trás. É bom deixar a pence centralizada, tá, doutor? Sim. E o acabamento de costura sempre colocando retrocesso. Como a gente tem pouco tempo aqui, eu tô só fazendo a costura sem pensar no amanhã. Mas quem costura pra si em casa tem que pensar na manhã, porque a peça, claro, vai ser lavada, né? E aí eu venho aqui, olha, de forma simples. O cantinho é que vai ter um truquezinho aqui, ó. A gente vai colocar o início dessa parte assim, ó, como se fosse um envelopinho, ó. Tá vendo? Vai envolver ela. Vai envolver o cantinho, tá, da cintura, pra saia ficar com um bom acabamento. Ó, eu fico com um acabamento melhor aqui. Parece no começo. Parece que tá embutido, ó, né? Parece que ele é embutido, isso, né? Isso, ó, esse pedacinho aqui do começo fica embutido. Fica mais fácil depois colocar o restante do cos na saia. Então, ó, ela tá fazendo aqui numa medida menor, evidentemente, isso, dessa saia verde que vocês estão vendo aí, isso, no manequim. Não esquecendo, né, que ela tá trabalhando também com outro material. Isso é legal, isso, também, né? Ô, Mayra, pro pessoal ter noção que dá para preparar uma saia aí de materiais variados aí. Exatamente. Que você tiver em casa. Aí coloca o cos aqui, doutor, ó. Mediu, mediu, mediu. Vê aonde chega. Deixa 1 centímetro de margem. E a gente vai fechar esse outro lado e fazer a mesma coisa na beirada da cintura. Ou seja, eu vou colocar o cos aqui em cima, bonitinho. Cuidado para não deixar o cos torcido. Bem na beirada. E vou abrir um... Deixa eu ver se a câmera pega aqui. Aí, ó, olha que legal, que imagem boa, hein? Ó, eu faço uma voltinha aqui, dou um tombinho para eu conseguir costurar os dois lados do cos e a saia no meio. É um sanduíche, tá? Só no começo. Fiz o sanduíche no começo, a gente vai desvirar ele aqui, ó. É só puxar a saia, ó. Que o comecinho do cos vai ficar embutido, ó. Bem bonitinho. Essa é uma forma simples para quem não sabe fazer cos embutido. Então, é tá uma começando forma... agora, às vezes, na corte costura também, isso, tá, né, começando agora. Aí, olha, você vê, o cos, ele já tá certinho aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer um pique nesse final aqui da costura do embutido. E aqui também, ó. Vou fazer um pique nesse final da costura. Porque agora eu vou trazer tudo pra parte do avesso, ó. Todos os tecidos pra parte do avesso. Se eu não dou o pique aqui, olha, eu não consigo trazer todo o tecido para cá. E agora eu fecho esse cos.
Enquanto ela vai fechando o cos, né, eu vou aproveitar e falar um pouco desta máquina, ou melhor, das máquinas que a Singer traz para o mercado. Essa que vocês estão vendo aí, a Singer Heavy Duty, uma máquina espetacular. Está começando o ano e nada melhor do que você, de repente, ter a sua máquina de costura, ter a sua nova máquina de costura, que é um investimento onde você vai ter diretamente com a Singer, tendo garantia e assistência técnica para todo o Brasil. A Singer Heavy Duty são três modelos com 1.050 pontos por minuto, tem com 100, 200 e até 300 pontos decorativos e utilitários. Não esquecendo que acessando o QR Code que você está vendo aí na sua televisão, que é esse quadradinho, você abrindo agora a câmera do seu celular nesse quadradinho, você vai parar direto no site que é o loja.singer.com.br e vai participar de uma promoção exclusiva. Você vai ter máquinas de costura com preços diferenciados. E você indo lá no site loja.singer.com.br, a gente vai colocar o endereço também para você poder visitar o site, você vai colocar o cupom agora mesmo, que é Ateliê na TV. E você colocando o cupom Ateliê na TV, você terá um desconto extra na sua tão sonhada máquina de costura. Mas, doutor, é só a Heavy Duty? Não. Lá tem agulhas, lá tem sapatilhas, lá também tem máquina de overlock, loja.singer.com.br. Quem tiver a câmera do seu celular na mão, tá com o celular aí, abre o quadradinho, vai lá pro site direto e coloca o cupom, hein? Qual é o cupom, doutor? Ateliê na TV, tudo junto. Colocou o cupom, vai ter o seu desconto na hora, vai ter assistência técnica, vai ter garantia da Singer todo o Brasil e ainda vai poder parcelar em até 10 vezes sem juros. Isso é muito legal porque você vai preparando as suas peças, vai vendendo e vai pagando a sua tão sonhada máquina de costura. Você que está procurando pela máquina de costura, vai para o site que você vai se surpreender com os preços e as condições de pagamento. Como é bom ter uma máquina de costura, né, Mayra? Eu amo fazer roupa pra gente, né? Eu amo fazer minhas roupas, viu, Dotan? E olha só, a saia, ela tá larguinha aqui, porque como eu falei, eu deixei uma margenzinha a mais pra depois eu passar a faixa, a gente coloca um passantezinho e coloca uma faixa aqui pra ela ajustar melhor na cintura. Ela fica um modelinho meio clochard, tá? Existe. Chique, hein? É, chique. Linda. E olha, faz a casinha aqui, quer colocar bolso, pode colocar bolso na frente, bolso atrás. Se não quiser amarrar a faixa, pode passar elástico nesse cos do jeito que eu ensinei, dá pra passar o elástico por dentro e dá o acabamento. E a saia fica com acabamento. Ah não, Mayra, eu quero uma saia mais justa, então é só usar a base de modelagem, deixando ela na medida certinha, com 1 centímetro só de folga de vestibilidade. Olha aí, daqui a pouco eu vou mostrar as outras peças da Mayra. Muita gente chegando aqui no nosso programa, hoje é feriadão. E eu quero dar uma dica para você que mora em São Paulo, mostrar uma loja aqui que é a Center Panos, lá de Perdizes, lá na Turiaçu, onde lá você encontra toda a linha de produtos da Le Bianco. Mandar um beijo para toda a turma da Le Bianco acompanhando o nosso programa. Vocês estão vendo aí esse espaço, esse endereço que fica na rua Turiaçu aqui em São Paulo, número 458. É uma loja grande, lá você tem cursos, tem materiais diversos para o seu artesanato. E já que estamos falando da loja da Center Panos de Perdizes, lá na Turiaçu, número 458, eu quero aproveitar e falar para vocês que lá tem a linha completa também dos produtos da Le Bianco. Tem a linha de produtos para decorar sua casa, que é muito legal. Assim como tem os tecidos, ah, como são lindos os tecidos da Le Bianco. Tem os viés, tem as tesouras, você está procurando tesoura, cortador, base de corte, também encontra na loja. As carrapinhas, as fitas, entre outros produtos que a Le Bianco traz para facilitar demais o seu artesanato. As informações sobre os produtos da Le Bianco que vocês encontram em todo o nosso Brasil
E claro, também lá na Center Panos de Perdizes, lá na Turiaçu, número 458. As informações você já sabe, sempre no site lebianco.com.br. Como é legal a gente poder mostrar a grande variedade de materiais que a Lebianco traz para o mercado de artesanato e também trazer para vocês informações de lojas de São Paulo e de todo o Brasil que tem os produtos da Lebianco. Turma de Perdizes, Pompeia, pessoal que está lá em Genópolis, Pacaembu, aproveite e visitem a Rua Turiaçu, número 458, para conhecer a Center Panos de Perdizes. Lá tem cursos e toda a linha de produtos também da Lebianco. Aproveitar nossa audiência e falar um pouco das nossas caravanas, porque além das nossas viagens com os cursos, ainda esse ano nós iremos para a cidade maravilhosa. Alô, meu Rio de Janeiro! Estamos chegando aí no mês de março. Para você que ainda não conhece o Rio de Janeiro, olha que legal. Nós iremos, claro, visitar o Cristo Redentor. Ah, não tem como ir para o Rio de Janeiro nem para o Corcovado, né? A gente vai visitar o Corcovado, tudo isso já confirmado para o mês de março. E você que está assistindo o nosso programa, em qualquer parte do Brasil, poderá sim participar das nossas caravanas. Mas o que são as caravanas, doutor? São as nossas viagens sem curso, mas para você passear mesmo. Então nós iremos sim para o Rio de Janeiro, visitando Corcovado, Pão de Açúcar. Iremos também para Foz do Iguaçu, que lugar incrível. Você quer viajar para Foz do Iguaçu junto com a família Trina TV? Entre em contato, eu vou deixar o WhatsApp bem grande, para que você possa sim garantir uma das viagens que faremos ainda esse ano. Iremos também para Curitiba pela primeira vez, iremos para Algodão Doce visitar Florianópolis. Então sim, nós temos várias opções de viagens para você fazer aquilo que você mais gosta, que é fazer artesanato, se divertir, viajar, visitar feiras de artesanato. Então tem plantão hoje, neste feriadão, para que você que esteja nos acompanhando, essa viagem também está um sucesso, hein? Logo, logo não teremos mais vaga, hein? Iremos pela primeira vez para o Pantanal, tá uma loucura as inscrições, assim como Curitiba, que nós iremos pela primeira vez também, as inscrições estão aceleradíssimas. Então é bom entrar em contato para que você possa garantir uma viagem para você ser feliz. Como dizia o meu pai, eu repito muitas vezes, venha colecionar momentos de felicidade. E nós do Ateliê na TV estaremos sempre trazendo esses momentos de alegria, de felicidade, de diversão. E tem plantão hoje nesse feriadão aqui em São Paulo para você entrar em contato e quem sabe hoje não garantir a viagem da sua vida. Vamos colocar o The Instagram da Mayra? Mayra, essas peças todas a gente aprende no canal no YouTube. Eu sei que você tem as suas aulas gratuitas também, né? Tenho. Eu tenho aula gratuita. Toda segunda-feira tenho Pediu, Tá Pedido, Não Pode Ficar Arrependido. É uma live. Pediu, Tá Pedido. Pediu, Tá Pedido, Não Pode Ficar Arrependido. Gostei disso. É uma live toda segunda-feira que a audiência escolhe a peça que quer fazer a modelagem durante o dia. Ai, que legal. O público participa. E lá na live, conforme eu vou fazendo, ah, você quer que eu faça isso ou isso? Ah, isso. Aí que eu vou legal. Fazer. É super legal, super. É, a galera participa muito. Isso é muito importante. É, no meu Instagram. E às quintas-feiras tem o Estúdio Singer, no Instagram da Singer, onde eu costuro a peça que elas aprenderam a modelagem. Então, toda semana tem aula de modelagem gratuita, tem aula de costura gratuita. Então, todo mundo prestigiando o Macedo Underline Mayra. Macedo Underline Mayra, ela que traz essa escola de modelagem e costura também lá no canal do YouTube. Quero todo mundo prestigiando ela. Muito obrigada. Desejar para Mayra, para a própria Camila e para vocês um ótimo feriadão, uma ótima quarta-feira, uma quarta-feira abençoada, uma quarta-feira maravilhosa. Fique com a programação da TV Gazeta. Parabéns à cidade de São Paulo. A gente volta amanhã ao vivo. Beijo para vocês e até o próximo programa. Tchau, pessoal! Ateliê na TV. Oferecimento Acrilex.
Círculo, Singer, Tech Bond, Mega Artesanal, African Artesanato.